James Rodrigues, no meu time, não jogou nem vi. Ele é que número? Não dá pra saber, né? Nosso Hulk Varelli. O Hulk tá jogando? Acho que ele não jogou outro jogo, não, né? Eu não tinha visto, pelo visto. Vamos ver. Meus amigos, cá estamos nós na Ah, o cidade do James aí. Porto. James, né? É o estádio do Dragão. Eu sou o Eu gosto do Silvio futebol do Luiz. James. E o Mauro Betti, depois de tomar um vinho do Porto, me ajuda nesta Cadê o transmissão. Hulk aqui que eu não tô vendo? Olá, Silvio. É um prazer imenso fazer mais um jogo ao seu lado. Defoe. Acho que é o Hulk ali, ó. Lado esquerdo. Mangala. Defoe. Essa Defoe. Pode avançar. Nossa, se livrou da bola Arremesso com medo. lateral. Esse Defoe, não lembro desse cara. Rafael. Acho que esse é o Hulk, né? Tá dormindo o Hulk. Agora ele já mandou Nossa, a bola. pegou. É isso aí, sem brincadeira, sem brincadeira. Álvaro Pereira. Manda essa bola pra longe, cidadão. Foi pro Puta merda, gol! que defesa, hein? Foi no Pode perder uma chance cantinho. assim. Ó o Rames, igualzinho. Ah, não consegui dar um beijo de peito. Despachou a bola pra frente. Avançou bem pela ponta. Vai, professor, espeta! Bateu em mim ainda. Só dá Porto, hein? Quase chegou. Beleza! Boa. Saiu aqui pelo meio-fio. É dos caras, né? Eu sei. Mas estamos jogando bem. Só que tem que marcar, né? Assim você entrega a bola de graça na defesa, né, professor? Tá com firulinha, não faz nada no futebol. Olha o cara lá perto da bandeirinha, meu. Nossa. Coisinha ruim mesmo, hein? Lançou pra frente. Tentei tirar do cara. Nem pedi ainda. Maravilhoso Nem sei lançamento que é um goleiro. feito por cobertura. Esqueci o nome dele. Olha só como ele tá chegando bem Vai aí falar perto do Oxô. Olha gol. como eu ia viajar já aqui. Isso, bonitão. Enfeita lá. Costume, né? Dentro da cozinha pode sujar o avental. E agora, olha o contra-ataque. Maravilha do jogada. Nossa, que goleiro desgraçado, velho. Que jogada, ó. Pessoal, da outra vez que fizer isso Ó. aí, vai mais rápido, Ainda eu mais mandei rápido. por ele, por cima Bom dele, e ele contra-golpe, pegou. mas demorou um pouquinho para finalizar e a defesa adversária deu um jeito. Eita, goleirão, hein? Tal de Rui Rego. Cê é louco, tá pegando muito. Quebrou, hein? Recebeu e levantou a cabeça. Ah, toca aqui a bola. Está encerrado o Vamos lá, então. primeiro tempo do jogo. Ontem. É só manter esse pique. O time está jogando direitinho, é que o goleiro foi melhor. Mas não sei até quando ele aguenta no segundo tempo. Quase roubei. 0-0, hein, a rapaziada. Vamos lá, pessoal. Eu quero ver gol. Nossa, Quero que ver a drible, hein? rede balançar. Vou ajudar. Não ferrou. Defoe. Icon. É o Michael aqui. Rafael. Defoe. Álvaro Pereira. Bloqueou o zagueiro na hora Que merda, hein? certa. Vou ter que continuar tocando, né? Olha só que bela escapada no contra-ataque. Vai que pode. Defoe. Nossa, toca a bola, caramba. Beleza, hein? Tá me lembrando aqueles back de fazenda. Nossa, Ah, vou arregaçou a cabeça desistir. do cara. Eu não quero mais saber de lateral. Faz o gol no rebote, boa. Que Tá golaço. lá. Varela. Até
bom pra ele no segundo tempo, hein? O goleirão bateu roupa nessa, pelo amor uma da Deus. Puta paulada, ó. Goleirão, não dava pra ter soltado essa bola, né? Valeu, goleirão. O que interessa são os três pontos. Quem foi não interessa. De primeira também, na cara do gol, né? 1-0. Vamos lá. Então voltamos ao jogo. 1-0. Não é o fim do mundo. Tomou um gol, mas ainda tem tempo para empatar. Não pode deixar empatar agora. Ô, bonitão. Vai passar mal assim na casa do chapéu. Vai chegar. Agora que o fim não apoia. Tá legal. Pegou. Fica enrolando aí, goleirão. Tá perdendo? Ah, tentei na bola. Que coisa feia. Eu consigo te roubar também, já era. Primeiro lance, meu. De falta. Fui expulso uma vez só na carreira. Estão faltando no Mar Guaparena. Pra terminar a partida. Aquele timaço horrível lá. O charuto logo, professor. Escatei. Essa era uma boa chance, hein? Era pra ter aproveitado. Era um gol pra abrir Moutinho. Dois de vantagem no confronto. Não Defoe. Dava pra ter perdido. Defoe saiu. Defoe saiu. Defoe saiu. Do time no jogo. Serginho. Ele, a mãe dele, o pai, o cachorro, todo mundo teria sacado ele se bobeasse até antes. O treinador. Ah, mano, dá a bola pra mim. Você tá com brincadeira. Agora ferrou, vou ter que voltar pra ajudar. Deu certo. Agora chegaram na defesa. Caralho, não toca, porra. Amarela. Tá sozinho. Nossa, que goleiro, hein? Cacete. Esse era aquele gol que bola, ó. Que eu achava que ia entrar. Menos o goleiro que fez uma defesa incrível. Fezaça mesmo. O goleirão dos caras salvando, hein? Tal do Rui Rego, hein? Olha ela lá, olha ela lá. Tá indo pra cozinha. Mete a ponta da bota nela e afasta o perigo. Boa, ganhamos. Encerrada. Mais uma vitória. Pra manter a liderança. Escolhido o melhor do jogo de novo. Tá valendo. Ingrão, ingrão, a galinha enche o papo aqui, pessoal. Dois pontos de diferença pro Sporting. Se eu enfrentar eles e ganhar deles, aí melhor ainda. Eu já fico 5 pontos de diferença. Mais uma chuteira. Só tem força do chute. Não interessa. A minha é ótima. Então vamos lá. Enfrentar o Straupau agora. Relactime esse. Ah, eu vou jogar finalmente a Liga dos Campeões. Copa dos Campeões, né? Schalke, Napoli, Manchester, né? Quem eu peguei? Merseyside Raid. Não sei se quer dizer se é o Manchester United ou o Liverpool. Não dá pra ver, né? Não. Na primeira vez eu jogar Champions, hein? Mas antes vamos se focar em Straupau aqui. Agora entendi que era o escuro ali, era o sorteio do... Acho que da Champions, se eu não me engano.